Review Transformers. Fala, colecionadores, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta com mais um vídeo para o canal Reviews Transformers e eu estou aqui com a revisão número 100 do canal Reviews Transformers. Palmas! Gente, eu vou deixar para falar sobre a revisão número 100 no final do vídeo, tá galera? Porque eu vou dar o foco aqui por Fortrex Maximus. Falei tudo errado agora. Fortrex Maximus, agora sim. Também com o Emissary e Cerebrus, Cerebrus, né? Enfim. Ele é da classe Titan Class, tá, galera? E eu tenho que mostrar essa embalagem pra vocês, que é uma das embalagens mais lindas, com essa arte sensacional que fizeram do Fortrex. Ele tá aqui indo pegar, parece um Decepticon, e aqui a gente vê alguns Autobots lutando contra alguns Decepticons que estão voando ali. Me parece ser os Coneheads, se eu não estou enganado. Aqui a gente vê um Decepticon que se deu mal, eu acho, e o seu joelho canhão, que é muito bacana também. Aqui no lado a gente tem mais informações sobre as pilhas. Ele tem um mecanismo aqui no tórax que a gente apertar o botão, os seus olhos vão acender. Então vamos olhar aqui o outro verso da embalagem. Então, gente, esse é o verso da embalagem. Aqui a gente vê várias especificações sobre o Fortrex Maximus, certo? Aqui a gente vê o Emissary, o Cerebrus e o Fortrex. O Fortrex, ele é muito maneiro no seu modo robô, certo? E os seus outros modos também são legais, mas eu não dei tanta prioridade. E também, galera, já alertando vocês, eu infelizmente não tenho esses toys para fazer a comparação, né? O Soundwave se conectando com as cidades e o Sound Blaster também. Mas claro que o YouTube tá aí, tem vários canais que fizeram as comparações, certo? O próprio Fábio da Dinastia aqui do Brasil fez a comparação, eu acho que até mesmo o nosso querido Transformers Overdrive também fez, certo? Então, sem mais demoras, bora fazer a revisão aqui da Head Sculpt do Fortrex, depois nós vamos pro Fortrex em si. Então, bora lá! Então, gente, começando... Ué? Mas cadê? Ah, tá. Então, gente, começando o review aqui, certo? Vai ser 3 reviews. Vou fazer o review desse pequenininho, do Cerebrus e do Fortrex. Quem que a gente tá falando aqui é do Emissary, galera, que é o mini, o Headmaster do Cerebrus. O que é bacana é que eles três juntos formam um robô muito inteligente, muito bacana mesmo. Então aqui a gente tem o Emissary, certo? Bem de pertinho. Vou tentar dar um foco aqui pra vocês verem os detalhes do Emissary bem de pertinho. Olha só, ele tem uma head sculpt ali com o olho azul, certo? Tem uma escultura ali, tem um prego também na barriga dele, ele é bem característico do Emissary, o prego na barriga. Aqui nós temos o rosto do Cerebrus, né, que é assim, Cerebrus, Cerebral. Ele fala ali, depois eu vou tentar pegar ali a fala dele, quando ele se encaixa ali com o Cerebrus. Mas tá aqui, certo? Deixa eu fazer aqui a comparação com um outro Headmaster. Eu trouxe aqui esse Headmaster aqui, que eu não sei o nome. Se alguém souber aí, vai ganhar na Mega Sena no próximo ano, porque foi difícil tentar encontrar. Mas tá aqui, certo? Um Headmaster. Eles são do mesmo tamanho, então não tenho que falar muito, certo? Então essa foi a revisão mais curta que eu já gravei, tá? Porque não tem muito mais o que falar. Agora nós vamos unir ele com o Cerebrus. Para recolher aqui o Emissary, nós vamos deixar os braços dele aqui bem encaixadinhos e vamos só recolher a perna dele desse jeito, deixando a cabeça aqui do Cerebrus. E aí quando a gente conecta aqui a cabeça com o Cerebrus, olha só, ele faz um somzinho, cara. E se a gente ficar apertando aqui a head sculpt dele, olha só o que ele vai ficar falando. Ó, oh, consegui. Ele fala Cerebro. Ele fala Cerebro. Mas tá aqui, galera, o Cerebrus pra vocês verem. Figura realmente, cara, que me surpreendeu, viu? Eu tava achando que eu ia receber uma figura mal acabada, mas, cara, na minha opinião, ele eu acho que é um Headmaster dos Titan Class mais bem feitos que eu já vi, cara. E olha que tem o Scorponok da Earthrise, que eu acho de pintura uma figura bem ruim, certo? Mas olha só o Cerebrus, realmente é uma figura bem legal.
Ele tem aqui a sua backpack, que seria o rosto do Fortrix. Olha só que bacana, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só, rostinho aqui do Fortrix. Aqui ele tem uma mochila ainda, certo? Figura é grandinha, cara. O Cerebros, ele tem 15,5 cm, figura até que é bem grande. Então vou mostrar aqui pra vocês o Bumblebee Offroad, que vai ser o nosso parceiro de revisão. Eu vou fazer várias comparações dele com até o próprio Fortrex. Mas olha só, cara, o Cerebros, ele é uma figura grande, cara. Ele, eu acho que tem numa escala aí, se for aqui da nova escala, né, que a Hasbro tá trazendo, ele tem uma escala aí de Voyager Class tranquilamente, galera. E o Cerebros, ele tem uma rotação pra esquerda, pra direita, seu braço abre, certo? Ele tem rotação no seu ombro. O seu cotovelo é uma ball joint, então perceba aqui, ó, é uma ball joint bem direitinho. O seu braço, a sua mão, quer dizer, é fixa. Tem uma peça que ele tá desencaixada, pronto, encaixou. Ele não tem rotação aqui no quadril, certo? Sua perna vai pra frente, tem uma rotação. Então, cara, é uma figura bem articulada também. Então, como eu acho que esse daqui é o centro do Fortrex, é a cabeça dele, então eu acho que esse daqui é o robô mais inteligente, né? Ele é um inteligentão, ele que vai dar força aí pro Fortrex formar aí o gigantão, o Titan Class. Tanto que o nome dele é Cerebro. Vamos pegar ele aqui, ó. Ó, Cerebro. Então vamos lá. Assim, galera, vamos fazer aqui a transformação. É bem tranquila. Nós vamos desencaixar aqui os dois braços aqui dos ombros, certo? E vamos colocar eles aqui pra frente desse jeito aqui, tá, galera? Colocou um, colocou o outro. Feito tudo isso, eu pego essa peça aqui e recolho para dentro. Ó, desse jeitinho aqui. Recolhi outro, recolhi outro. Aqui, ó, ele tem uma articulação pra fora da perna. E aí eu coloco aqui pra cima. Colocando ele pra cima, ele tem um buraco aqui que vai ser encaixado nesse pino, galera. Então a gente vai lá, encaixou, olha só, encaixou também. Ele vai ficar desse jeito aqui. Com isso, eu vou abrir aqui as anteninhas do Fortrex e... abro aqui a Head Sculpt do Fortrex. Olha o tamanho da Head Sculpt do Fortrex. Pode-se dizer que ele é um Modok? Olha o tamanho, cara. E aí ele tem essa mecânica aqui, né, que cada vez que eu, ó, aqui, né, bem bacana mesmo. Então, bora colocar essa Head Sculpt lá no Fortrex, bora lá. Então, gente, tá aqui o Fortrex bem de pertinho pra vocês verem. A gente vai analisar agora toda a estrutura do boneco na sua versão robô. Então vamos lá, vamos falar do seu molde. Cara, que molde sensacional. Cada detalhe que você olha desse robô, você percebe que tem vários detalhes bem perceptíveis. Como, por exemplo, de cara vocês já estão vendo esse detalhe aqui que eu gosto bastante no Fortrex, que é isso daqui no tórax dele, cara. O tórax dele é moldado como se fosse mesmo uma base, tipo uma cidade, né? Porque você que não sabe, o Fortrex Maximus, ele é uma cidade de Cybertron. E, cara, olha só os detalhes das torretas, o painel de vidro que provavelmente ali dentro seria o lugar dos robôs, né? Já que a gente não tem aí um Optimus Prime, eu trouxe aqui um Headmaster que eu encontrei aqui. Cara, a estrutura inteira desse boneco é muito bem feita. Olha só, tirando um pouquinho o zoom, a gente percebe aqui, por exemplo, a sua Head Sculpt, que também é muito bacana. E o que é bacana dele é que ele tem várias coisas pra gente poder fazer ao longo do corpo. Vamos começar com essa parte aqui, ó, que é essa parte de vidro, certo? Que se a gente pegar aqui, né, claro que não é vidro, é pra simular um vidro, eu acho, um campo de Energon. E aí, se a gente puxar ele pra baixo, galera, libera essa parte aqui, ó, libera isso daqui. Isso daqui seria como se fosse... a gente pode imaginar tanto como se fosse uma nave, porque se você pegar o seu Headmaster e colocar aqui em cima, você pode fazer com que o Headmaster controle isso daqui. E também, galera, você pode fazer como se fosse uma torreta, olha só. Que se você colocar ali no Fortrex, ele vai controlar aqui, ó, no seu ombro, aqui, e salvar aí o Fortrex, talvez de um futuro Tripcon.
E como eu falei pra vocês, os detalhes desse Fortrex é muito bacana. Então olha só que na lateral também tem outras torretas. Ele é cheio de torreta, cara. Se você vai olhando assim, você vai encontrando uma, duas, três, quatro, cinco. É muito louco. Cada buraco a gente imagina que seria tipo um canhão pro Fortrex se defender. E gente, ele é um boneco massivo, um boneco grande, galera. Sério, se você já viu um de frente, você sabe o quão grande ele é. E aí, se você já cansou de brincar aqui com essa torreta, você só recolhe aqui de volta no lugar, ele tem um encaixe aqui bonitinho, e você recolhe aqui dentro do Fortress. Sim, colecionador, eu sei que você tá louco que eu aperte esse botão, então vamos ver aqui o que que acontece se eu apertar ele. Os seus olhos brilham, e ele solta aí um sonzinho bem bacana que eu vou deixar vocês escutarem. Não, tive sorte, dois Fortress Maximus. E é isso, galera, ele tem diversas falas aí, eu acho que é no aleatório que ele vai falando, isso é bem bacana. Um detalhe que eu vi na revisão de alguns amigos meus e companheiros de YouTube, que se você puxar essa peça aqui, ó, olha só, e trazer ela toda pra frente, você vai ter um buracão. E isso, galera, não faz parte da sua transformação do modo nave, do modo base, né? E também do modo cidade, ou do modo, sei lá, porta-aeroaviões, enfim. Isso daqui não faz parte de nada, galera. Pra mim, eu não sei o que pode ser, eu não sei se é tipo um, talvez um túnel pra entrar na cidade, mas enfim, eu não consegui ver ali nas instruções pra que servia. E aqui você vê a riqueza, né, dos adesivos. Cara, são muitos adesivos. Então é muito bonito, então vamos dar um 360 graus antes de irmos pra parte de baixo dele. Olha só, aqui, olha só, cara. Esses adesivos em prata são muito bonitos. Dão um brilho a mais pra figura. Aqui na parte das costas, olha só. Cara, é muito difícil mexer nesse toy, velho. Ele é muito pesadinho. Então tá aqui na parte das costas, perceba aqui, ó, que ele tem umas turbinas aqui na parte das costas que faz entender como se ele desse um impulso pra frente, sabe? E aqui também, ó, essa parte aqui toda aqui de trás do Fortrex seria mais ou menos uma pista de pouso, né? Que a gente pode usar aí a imaginação pra que talvez, sei lá, uma nave Autobot bem grande está saindo da cidade. Então acho que já olhamos toda essa região, agora vamos descer aqui um pouquinho pra comentar um pouquinho embaixo, né? A gente vai fazer os comentários das suas mãos, galera. Olhando assim, galera, ele é muito bacana mesmo. Começando por esse símbolo Autobot, que já que ele tem um metálico, né, em volta do símbolo, perceba que se eu usar a iluminação a favor dele, ele fica bem vermelho. Ele fica bem destacado aqui, galera. É muito bonito mesmo, eu não pensei que fosse ficar, né? E agora, né, o grande detalhe desse Fortrex, deixa eu só girar aqui o seu pulso e trazer aqui a sua mão para frente, porque aí vocês vão ver os detalhes das mãos dele. Começar aqui pelo seu dedão, ele tem essa articulação, certo? E cada dedo aqui tem uma articulação, certo? Olha só que bacana. Infelizmente ele não tem essa articulação aqui, tá, galera? Mas ele tem essas articulações aqui, ó, certo? Que dá pra fazer várias, ó. Deixa eu fazer aqui o Homem-Aranha, ó. Fortrex Homem-Aranha, certo? Então realmente é bem bacana esse esquema dos dedos, certo? E reparem que cada dedo dele tem um buraquinho, que eu também gosto de usar a imaginação como se fosse, tipo, cada buraquinho ser um canhão, né? Eu não sei se isso acontece realmente em Titans Return, certo? Porque eu não vi a animação da trilogia Primes, certo? Mas deve ser mais ou menos isso, eu espero. Ressaltar também a pintura, sem ser a questão dos adesivos. Ele tem uma pintura de prata bem bacana ao longo do corpo, certo? Essas pratas aqui pra simular talvez uma tubulação, né, pela cidade de Fortrex. E o outro braço também tem a mesma articulações aqui dos dedinhos, certo? Ele é uma figura bem firme, tá? Não porque ele é grande, ele vai ser todo molenga, bem difícil de se achar em pé. Não, ele é uma figura realmente bem estável. Agora vamos descer, que a gente vai pra parte das suas pernas, cara. Tive que dar uma afastada aqui considerável pra falar aqui das suas pernas, porque, cara, o boneco é tão massivo, gente. Sério, assim, ó. Peguei aqui um Studio Series Jazz antes de fazer as comparações, só pra vocês verem, cara. Olha o tamanhinho do Jazz. Cara, ele é menor nessa posição do que os pés do Fortrex. Então, realmente, o Fortrex é uma figura bem massiva. E as suas pernas, cara, eu gosto muito do detalhe das pernas dele, porque vocês já estão vendo, ele tem
dois canhões gigantes, cara. Isso me lembra o jogo War for Cybertron, que a gente tem que invadir as torretas, destruir elas. E eu imagino os Decepticons tentando destruir essas torretas, cara. Realmente é algo bem legal, elas têm articulação bacana pra cima, pra baixo. O joelho dele é bem estável, então ele tem uma articulação aqui bem bacana, certo? Perceba que além dos seus canhõezões, ele tem também aqui mini canhões aqui nos seus pés, que também dão um ar aí bacana aí para suas pernas, certo? Um detalhe bacana que agora vai dar... Nossa, vai ser difícil. Foi. Foi. Que é essa parte aqui das pernas, cara. Que bagulho legal. Eu tive que colar, foi bem difícil colar as figuras em cada canozinho, mas esse detalhe aqui também faz a entender como se o Fortrex tivesse um sistema aí de talvez de defesa, ou enfim, não sei o que possa ser isso. E aqui a gente percebe vários canos. Cara, é muito legal ter uma figura massiva na coleção, cara. Gente, essa parte aqui da perna, realmente eu não entendi muito bem pra que serve. Aparentemente parece ser um outro canhão que ele utiliza pra destruir, mas infelizmente eu não sei se foi ideia dos criadores do Fortrex, mas ele só tem de uma parte. Eu não sei se isso tem uma explicação, se tiver, por favor, falem nos comentários. Mas se você pegar uma arminha aqui, ó, e for encaixar, você pode colocar uma arminha aqui em cima, certo? Bem bacana aí. Mas realmente esse detalhe aqui eu acho estranho, cara. Realmente não consigo ver aqui uma coisa legal. Então, gente, aqui é uma parte aqui do meu cenário que eu coloco ali as minhas iluminações, então não reparem. Vou fazer aqui a comparação de alguns toys, certo? Então vamos começar. Peguei aqui o Studio Series Bumblebee, certo? O Studio Series Bumblebee Off-Road. Ele que é uma figura relativamente pequena, né? Olha o tamanhinho do Bumblebee Off-Road comparado a esse monstrengo, cara. Realmente, a figura é gigante. Agora pegar aqui um Optimus que eu tenho aqui bem bacana da coleção, que é o meu Optimus Prime Leader Class da linha Earthrise. Ele também pode ser comparado como um Voyager, então vamos utilizar ele aqui, certo? Cara, olha o tamanho do Optimus Prime comparado ao gigantesco, cara. Dá um, dois, dá uns três ou 3,5 Optimus Prime. Que loucura, hein? Vou trazer aqui o meu Bruticus barra original IKO, porque o nosso Onslaught aí que vocês estão vendo, ele é original, quanto os outros membros são KOs. Então vamos ver aqui. Cara, é muito louco isso. Um Combiner. Esse daqui é um Voyager e os outros são Deluxe, comparado ao gigantesco Fortrex Maximus. É uma loucura, cara. Bicho é gigante, galera. Então, se você não tem espaço, por favor, espere um pouco pra conseguir um espaço grande pra conseguir essa figura, cara. Ai, ai. Por último, gente, eu vou trazer aqui o meu Devastador da linha Combine Wars, uma grande figura que eu guardo com muito carinho aqui na minha coleção. Gente, vocês não têm noção, cara. Esse Combiner Devastator, ele tem 40 centímetros. E ele não chega nem no ombro do Fortrex Maximus. Então, quando eu falo pra vocês que essa figura é gigante, vocês têm que acreditar, cara. Porque é uma figura realmente muito grande. Então, colecionadores, bora transformar esse monstro na sua primeira versão, que é a versão que eu gosto de dizer que é um aeroporta-aviões. Mas que tem uma galera que usa que é uma versão de defesa, né? Um tanque gigantesco que o Fortrex se transforma. Então, bora lá. Então, gente, pra começar, eu vou retirar a cabeça do nosso Fortrex, certo? Vamos retirar ela aqui. Retirei. Fortrex agora está morto. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos pegar aqui a sua mão e deixar assim. Eu gosto de deixar ela assim, tá? O outro lado já tá bom. E aí nós vamos subir. Exatamente, nós vamos subir aqui os dois braços dele. Com os braços levantados, galera, nós vamos pegar aqui essas partes que seria do abdômen. Nós vamos desencaixar eles, ó. Desencaixou um, desencaixou o outro. Agora, feito tudo isso, nós vamos rotacionar aqui o boneco, né? Feito tudo isso, galera, nós vamos mexer aqui com essa parte agora. Nós vamos desencaixar essa peça aqui e nós vamos puxar essa peça toda aqui pra frente, ó. Desse jeito, encaixar aqui em cima. Por que vocês estão olhando pro chão? Porque nós vamos pegar agora o Fortrex e colocar nessa posição, certo? Vamos colocar ele assim, desse jeito. E para finalizar, nós vamos pegar aqui o seu pé, desencaixar ele daqui, ó, ele tem um encaixe, certo? Desencaixou, e agora nós vamos puxar aqui e encaixar o pé aqui. E aí também nós vamos rotacionar essa peça que fica na lateral do Fortrex.
E agora eu vou pegar aqui a head sculpt do nosso Fortrex, certo? Que está de ponta cabeça. Eu vou virar ela de ponta cabeça agora, desencaixar a cabeça aqui do Fortrex e vou abrir as pernas dele desse jeito aqui, galera. E agora eu fecho aqui a anteninha e subo essa peça aqui que vai fazer o som de transformação. E agora nós pressionamos aqui e tá transformado o Fortrex no seu modo tanque. Então, gente, tá aqui o Fortrex nessa forma aqui, galera. E, gente, na minha opinião, tá? Eu não acho essa forma aqui grandes coisas, certo? Eu já vou admitir aqui pra vocês que essa forma aqui, pra mim, ela é bem preguiçosa, né, galera? Porque a gente só simplesmente puxa os braços do Fortrex pra cima, abre aqui o tórax, retira a cabeça, faz um bagulho ali com a cabeça e encaixa a cabeça. Aí pronto. E coloca os pés pra baixo. Mas, galera, quem curte, tá aqui o Fortrex nesse modo, tá? Eu acho mais bonito o modo cidade, mas tá aqui, se você quiser, você pode utilizar aqui os dois tanques, né? Os dois canos do canhão pra fazer como se fosse mesmo uma versão de ataque. Ele tem várias localidades aqui, galera, pra gente poder encaixar os robôs aqui, certo? Ele tem aqui e do outro lado, ó, aquela pecinha ali, certo? E tem mais peças também ao longo do corpo que dá pra encaixar com outros robôs. Então, né, já que eu tô utilizando muito esse Bumblebee aqui pra fazer as comparações, o Bumblebee, ele fica desse tamanho comparado ao Fortrex nesse modo, certo? Então, gente, eu quero ser bem sério pra vocês, eu não quero me prolongar muito com esse modo, então vamos pro modo cidade, que é o modo mais interessante, entre aspas, do Fortrex. Gente, o modo cidade é simplesmente você, já feito o modo de ataque, você pega o Fortrex e abre as pernas dele. É simplesmente isso. Você vai abrir aqui as duas pernas do Fortrex. Assim, desse jeito. E tá transformado o Fortrex no seu modo base. No seu modo base, galera, ele realmente se parece mais com uma base, né? Então, tipo, ele tem vários encaixes também, certo? Pra gente poder encaixar aqui os Headmasters. Certo? Aqui, ó, tem um. Ó. A gente pode encaixar aqui um Headmaster bem bonitinho. Certo? Ele tem vários encaixes e permite a gente brincar aí que os robôs estão na cidade. Falando nisso, vamos pegar aqui alguns robôs. Eu peguei aqui com um carrinho, certo? Olha só, o carrinho ele tá aqui na parte de pouso. Peguei aqui o carrinho que acompanha o Ultra Magnus, certo? Que eu me esqueci o nome agora. Eu acho que é Minimus, alguma coisa Minimus. E também o outro carrinho aqui pra colocar aqui no canto. Então, gente, pra gente falar assim, no modo robô, ele é muito bom mesmo. Mas nesses modos, galera, realmente, na minha opinião, eu não achei grandes coisas. Eu realmente acho que eles poderiam ter feito uma transformação mais interessante, que a gente puxasse talvez uma peça aqui da perna. Claro que tem vários colecionadores que fazem aí as suas criatividades para deixar em outros modos, sem ser o que a Hasbro manda a gente fazer. Mas fica realmente um pouco estranho, certo? Porque é simplesmente o robô com as pernas abertas e os braços para cima, certo? Então realmente fica um pouquinho estranho. E, gente, eu queria muito fazer várias comparações aqui com outras cidades, certo? Mas infelizmente eu não tenho além do que esse Titan Class aqui pra vocês. Então eu vou ficar devendo pra vocês aí as comparações desse Titan Class com outros Titan Class. E também a comparação dele se conectando com o Soundwave e Sound Blaster, certo? Queria deixar um grande abraço aí pra todos os meus inscritos. Realmente, sem revisões, eu acho muita coisa, certo? Muita coisa mesmo. Para um canal que queria fazer poucas revisões ali de Studio Series, viu que a galera quis mais revisões, gostou de mim, certo? Isso realmente é muito importante aqui para mim, certo? Que gosto muito da companhia de vocês nos meus vídeos, vocês comentando, deixando o like. Ganhei muitos amigos ao longo desses anos. Ganhei muitos amigos aí com esse quase um ano de canal, cara. Eu queria agradecer o apoio de todos vocês, como eu sempre digo aqui, sem vocês nada seria possível, estamos aí com a revisão 100 e eu espero trazer mais revisões pro canal, certo? Então é isso, gente, muito obrigado a todos, gostei muito do Fortrex, infelizmente os seus modos alternativos ficou muito fraco na minha opinião, eu acho que eles poderiam ter feito algo melhor nos modos alternativos,
Mas tá aí, gente. Muito obrigado a todos. Um forte abraço. Falou, galera. Tchau.